Infelizmente, mais um dia triste para os amantes de novelas. Faleceu a atriz Vera Maria Monteiro, que fez Desalma, Eita Mundo Bom, Porta dos Fundos e outros trabalhos aos 73 anos. Quer saber tudo? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social começando. Oi, gente. Dia triste para os amantes de novelas. Faleceu a atriz Eita Mundo Bom, Desalma, Geral.com, Porta dos Fundos e outros trabalhos. Vera Maria Monteiro, de 73 anos. Ela trabalhou na Globo, em vários outros canais e morreu nessa quinta-feira no Hospital Municipal Raul Gazola, na zona norte do Rio de Janeiro. A informação foi confirmada pela Secretaria Municipal de Saúde. Através do Instagram, o Sindicato dos Artistas e Técnicos de Espetáculos e Diversões do Estado lamentou a morte de Vera. Hoje, a classe artística perde mais uma estrela. Vera Monteiro, atriz desde a década de 1970, nos deixa hoje com um aperto no peito. Deus abençoe os corações da família e amigos a essa talentosa atriz. Entre seus trabalhos, em mais de 5 décadas, está Desalma, Geral.com, Eita Mundo Bom, Porta dos Fundos e vários outros trabalhos na TV e na internet. A causa da morte não foi revelada. Curte, comenta, compartilha. Bloco Social Notícias.